Tenho 85 anos. Tenho 85 anos. Se chegar a julho, faço 86. Ninguém me dá 85 anos. Ninguém me dá 85 anos. Sempre trabalhei da minha vida. Fiquei com os meus filhos. A minha vida sempre trabalhei para dar comer aos meus filhos. A minha vida era trabalhar para dar comer aos meus filhos. A minha vida era trabalhar para dar comer aos meus filhos. Não queria que eu namorasse. O homem que eu gostava. À noite, fugia para o baile para namorar. Eu fazia muitas. A minha mãe foi atrás de mim. A minha mãe foi atrás de mim. Lavávamos. Lavávamos a nossa roupa. Enxugávamos. Enxugávamos. Dobrávamos a roupa. Dobrávamos a roupa. Gostava de trabalhar. Gostava de trabalhar. Ia com a minha mãe e com as minhas filhas. E o barbelo assado, pedra cozida. Vendia alhos e limões. Tenho 77 anos. Tenho 77 anos. Há 52 anos. Tenho 4 filhos. De manhã ia para a gandaia. Depois ia para a escola da Câmara. Comecei a trabalhar com 14 anos. Arranjava outro sítio e mudava. Quando tinha 17 anos, comecei a namorar com o meu marido. Passei no ano que eu conheci. Primeiro casamento. Quando me perguntavam o que é que gostava de ter, eu dizia que gostava de ter uma menina. Tom, tem aqui. Acertei. Acertei. Passado um bocadinho, fiquei grávida outra vez. Tive 2 filhas. Comecei a namorar com ele. Lá porque o outro fazia, não quer dizer que eu faça. Eu gostava de ir com o meu pai vender jornais. O meu pai dizia assim: "O Diário, o século notícias." Tenho 4 filhos. Tenho 4 filhos, 3 raparigas e 1 rapaz. Tenho 3 netas e 3 netos. 3 bisnetos e 1 bisneta. Tenho 94 anos. Tenho 94 anos. Nasci no Casal Ventoso. Nasci no Casal Ventoso. Tive 2 filhos. Gostava muito do Casal Ventoso. Gostava muito do Casal Ventoso antes do 25 de Abril. Gostava muito do Casal Ventoso antes do 25 de Abril. A cantar o fado. A cantar o fado. A cantar o fado. Era tudo muito unido e muito amigo. Dormíamos cá fora, na rua, no chão, com as portas abertas. Adorávamos aquilo, era tudo muito amigo. Era tudo muito amigo. Era tudo muito amigo. Reformei-me.
Disse que não ia desistir e não desisti. Namorei primeiro com o meu marido. Depois namorei um cabeleireiro. Depois namorei com um cabeleireiro. Zangou-se comigo. Acabei por namorar com o meu marido outra vez. Com quem casei? Acabei por namorar com o meu marido outra vez. Oitenta anos. Nascida e criada no Casal Ventoso. O meu pai trabalhava como marceneiro. Sabia arranjar tudo. Era para se formar em professor de desenho. Fazia caricaturas. Dizem que não há destino, mas há. Vaidade pelo meu pai? Tenho, muito. Sempre o admirei, tive um pai maravilhoso. Eu queria aprender. Tu não podes parar? Não. Porque me pagam para trabalhar. Comecei a sofrer quando engravidei. Ele chamava cancros às mulheres que engravidavam. Fui cancro 3 vezes. Cometi um crime. Despedia-me. Castigou-me. O padre respondeu. Quando chegar à sua secção, tem trabalho em cima do seu secretário. E tinha. Fiquei satisfeita. Quem sabe se vocês um dia lá em cima se vão encontrar. Ouve lá, estás a olhar para o chão, não olhas para mim. Comecei a ter cabelos brancos aos 27 anos. Ai, agora. Chegava a um ponto que já não dava para esconder a barriga. Já não dava para esconder. Quando eu chegar lá acima, que Deus não o ponha ao pé de mim. Não, senhora. Depois, por minha cabeça, desisti. Tenho 87 anos. Tenho 87 anos. Não fui feliz no casamento. Pode ser que ele mude. Mas não. Ainda foi pior. Raímos acabar a conversa. A vida lá era melhor. Trabalhei muito por Lisboa. Ainda andei a fazer limpezas. Fui lá criada. Lá que venho. Tive lá os meus filhos. Começámos a dançar à espanhola, em cima da mesa. Fui despedida.
Tenho 84 anos. Tenho 84 anos. Tenho 84 anos. Batia-me. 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 Então, eu ia para casa. Eu tinha amigas. Eu tinha amigas e não tinha. Não tinha. Eu tinha amigas e não tinha. Tenho 7 filhos. Morreu um casalinho. Ele pôs-me na rua. Para onde é que eu ia viver com eles? Para um quarto. Era um quarto. Pagava 50 escudos. Pagava 50 escudos. 50 escudos. Ele só trabalhava quando ele queria. Os meus filhos é que me davam força. Tinha pessoas amigas que me iam dando roupa e ajudando. E ajudando. Para eu seguir em frente. Não era bom para mim. Quer bater? Bata! Tenho 67 anos. Às vezes vou fazer favores e recados para sobreviver. Juntar não dá. Estou uma fura-vidas. Andava com a minha mãe nos poços negros. Antes da escola. A minha vida foi sempre esta, um negócio. Andar de um lado para o outro. Andar de um lado para o outro. Nunca parei. Depois estive a penar galinhas numa praça. Só penávamos conforme as pessoas queriam. A gandaia nunca andei. Fui trabalhar para lá, tinha 12 anos. Só a partir dos 14. Quando chovia, metia os pés dentro d'água. Eu não sou. Olha, o meu filho vai precisar destes livros. Está bem. Depois, se sobrar, nós damos. Só que eu não esperava que sobrasse. Eu não esperava. No dia que fiz 17 anos. Vai fazer 50 anos e eu faço 67. Eu só vendo qualidade. Prefiro vender pouco, mas bom. Não tenho capital. Tenho 74 anos. Já não tenho namorado há 29 anos. Meu rico casal ventoso. Isso é que me marcou mesmo. Eu era a mais nova, fui criada mais ou menos.
Eu fui crescendo. Faço a minha vida. Antes gostava de ir a um passeizinho. E dançar. Gosto de ouvir música e dançar. Ainda hoje gosto de dançar. E dançar. Tenho 72 anos. Aos 14 anos fiquei sem pai. A minha mãe tinha 38 anos. 38 anos. Um com 10. Com 7 anos. E uma menina com 15 meses. Tudo ajudava. Andei a vender lexívia porta a porta no Casal Ventoso. Tudo ajudava. Depois fomos crescendo. Comecei aos 12 anos. A minha família é uma concha. Uma concha. A minha família é uma concha. Quando um está doente, estamos todos. Brincamos, rimos. Foi duro, muito, muito duro. Lá íamos todos à chuva. Uma concha. A minha mãe também trabalhava em casa das senhoras. Uma concha. Pobre, mas amigos. Muito amigos. Na minha cabeça, só quero anular tudo que se passou. Uma concha.